Beleza, pessoal, estamos de volta aqui para a sua Rede TV, Sistema Gurgas de Comunicação para todo o estado de Rondônia. Já vamos então mostrar o gol do Genos. Agradecer aqui o pessoal da Capital FM, fazer a imagem desse pênalti lá. Tá aí, ó, o gol da equipe do Genos, gol de pênalti. O Genos venceu o Guajará placar de 2-1 e com isso o Genos conseguiu a primeira vitória e os primeiros 3 pontos do campeonato. Lembrando que o Genos folgou na segunda rodada do campeonato rondoniense e voltou a jogar apenas na terceira rodada. Esse é o campo de Humaitá, onde que o Genos manda os seus jogos e no próximo dia 8 tem um encontro contra a equipe do Porto Velho jogando lá. 2-0 e o Genos bateu o poderoso time do Guajará. Eu tenho falado que, não sei se ainda é prematuro, quando se fala em terceira e quarta rodada, principalmente para a maioria das equipes que começam a trabalhar muito tarde, vem desenvolvendo o trabalho e consegue entrosamento melhor durante a competição. É devido à falta, às vezes, de estrutura, né? Por não ter, às vezes, condições de planejar uma pré-temporada boa. Então, o que é que acontece? Eu digo que esse campeonato, João, professor, tem sido marcado pelo equilíbrio nas duas chaves. Nós sabemos que o Porto Velho hoje é líder com 7, mas hoje já existe um confronto, né, entre Genos e Real Eriquemes, amanhã no caso, que Vai estão com chegar a três 6 pontos, pontos. vai Justamente, vai chegar a 6. encostar. E o Guajará, E o que Guajará que tem 4. joga contra o Rondoniense, tem 4, 4 se pontos. vencer vai a 7. Só não assume por Por critério de quê? desempate. Não, depende. Depende, porque Se der uma der goleada uma lá, goleada, né? já nós mostra lá. Vamos então, resultados da terceira rodada, aqui no programa Tá na Rede. Os pessoal até comentaram aqui que quem vencia. Porto Velho venceu o Rondoniense placar de 2-0. O Vilherense de Paraná empataram por 0-0. Guaporé 1, Barcelona 2. Surpresa para todo mundo aí, é o poderoso time do Barcelona. E o Guaporé já demitiu o treinador e o bicho está pegando lá. E o Genos venceu o Guajará placar de 2-0. E o Eu poderoso time queria do até, União se o Ricardinho tivesse aí, empatou. no empate do Vilhenense com o Ji-Paraná, eu queria que o Ricardinho olhasse na pasta minha ali. Tem um lance de um Não, mas pênalti. já tem, gente. Já Já vai tem colocar. aí? Já tem. Meu Deus do Calma, Ronald céu. Lá. Tu tá muito Meu Jesus. afobado, Ronald Lach. Calma. Não. Vamos então para a classificação. Põe a classificação para mim, por favor. Põe a classificação. A classificação está assim: Grupo A, Porto Velho com 7 pontos, 3 jogos, 2 vitórias, 1 empate, nenhuma derrota, tem 4, marcou 4 gols, tomou 1, tem um saldo de 3. Guajará com 4 pontos, 3 jogos, 1 vitória, 1 empate, 1 derrota, marcou 3 gols, tomou 3, então tem um saldo de 0. Para o Guajará assumir, ele tem que vencer por 4-0 amanhã para poder assumir então a liderança do campeonato contra o time do Rondoniense. É o Ariquemes com 3, Genos com 3 e o Rondoniense é o Lanterna até agora, não pontuou e já acumula então aí duas derrotas à equipe do Rondoniense. Vamos então à próxima rodada, que é a próxima rodada reserva. Hoje, União Cacoalense e Guaporé no Aglair Tonelli, recuperação para as duas equipes. O Marcos Monteiro é o árbitro e tem lá o Renato Aparecido Reis e o Osmar Assunção de Souza, que é o assistente 2. Vamos lá para os jogos de amanhã, meu diretor, pode dar o play aí. Jogos de amanhã. A Ji-Paraná e Pimentense, às 15h45, do Biancão em Ji-Paraná. Maicon Pessoa é o árbitro. Tem mais. Real Ariquemes e Genos, jogo que a RedeTV transmite para todo o estado de Rondônia, no Gentil Valério amanhã. Jonathan Antero vai ser o árbitro desse jogo e o Joverton, assistente 1, e o Thiago, assistente 2. E tem mais. Amanhã tem um clássico lá na cidade de Vilhena, Rondoniense e Guajará, às 16 horas, no Nenenzão, onde que o Ronald Lage não jogou, e o árbitro Fleres Rodrigues vai apitar o jogo lá com Márcia Bezerra Lopes Caetano. Barcelona e Vilhenense, no portal da Amazônia, a Rede TV, o Facebook da Rede TV Vilhena, vai estar transmitindo esse jogo com André Fernando e toda a equipe lá, Adenilson de Souza, certo? Põe para mim agora pênalti Vilhenense e Ji-Paraná. Rapaz. O pessoal disse que o arbitragem quer ajudar o Ji-Paraná de todo jeito. Contra o União Cacoalense, foi pênalti, foi impedimento que o Nossa Senhora. arbitragem não marcou. E agora que a arbitragem não marcou o pênalti para o União, marcou o impedimento. E agora contra o Vilhenense, de novo. Olha aí. Se isso não é pênalti mais lugar nenhum, né, senhores? Pô, rapaz, isso aí não foi pênalti, não. Isso aí foi muito pênalti. Foi pouco, não. Foi muito Você pênalti. vai me desculpar, mas em nenhum momento você vê o zagueiro tocar na bola primeiro, né? A bola vai na trajetória dela, segue, né, Ronald? Segue, ela, o tapa no Não, o fundo, né? zagueiro foi direto no jogador do corpo Vilhena. do jogador. Olha Aí. só, foi nas costas, porque quando é ombro a ombro, né, é Aí, normal, o lance é aí, aí normal. assim, aí tem um mau posicionamento do árbitro,
para não ver esse lance? Olha, não. A assistente não ajudou também, porque não, o assistente teria que correr para a linha de fundo, marcar do pênalti. O assistente pode marcar. Agora, se colocasse um apitinho na dona Laércia, no meio do campo, a dona Laércia apitaria o pênalti. Ô, professor, é pênalti um lance desse, né? É pênalti. É, minha opinião, ali o atacante, ali, o jogador que estava fazendo essa função ali, ele para e deixa o zagueiro chegar, né, o defensor, para poder até mesmo forçar o pênalti e, na minha opinião, foi pênalti. Ah, daqui na opinião todo mundo foi pênalti, né? Ninguém, né? Só o árbitro que não viu esse pênalti, é impressionante. Assistente. Quem tem um assistente desse aí, pode dormir no urso branco. Pode ir pro urso branco. Como é que o cara não marca? Vamos ouvir. Vamos pra Vilhena. Vamos ouvir o Márcio Parreiras, que é o treinador da equipe do Barcelona, que amanhã joga contra o Vilhenense. Vamos ouvir. No próximo domingo, dia 23, acontece o clássico Bavi aqui na cidade de Vilhena. Nós vamos conversar com o professor Márcio Parreiras, técnico do Barcelona, que vai estar comentando sobre a preparação da equipe e a expectativa para esse jogo. Professor Márcio, como está a preparação do Barcelona, que vem de vitória, para esse clássico agora para o próximo final de semana? Sabendo da responsabilidade do jogo, né? É um clássico, né? É um campeonato à parte, mas estamos treinando forte aí, uma semana cheia, produtiva. Tenho certeza de fazer um grande jogo aí para tentar buscar os 3 pontos em casa. Após um jogo, vitória fora de casa, o time assume a liderança. É o momento de se firmar para chegar numa boa colocação no final desse primeiro turno, professor? Com certeza, né? A gente veio da primeira vitória, vamos tentar buscar a liderança, né? Por enquanto é monotona, mas a gente tem que trabalhar mais para a confiança vir e dar sequência no campeonato. Qual que é a expectativa da equipe para esse jogo? Como está a mente da rapaziada? Está sendo trabalhada já para esse clássico do final de semana, professor? A gente está trabalhando, né? Sabemos que o Vilhenense gosta muito de um jogo de força, né? De velocidade. Então, a gente também não quer que caia nas armadilhas deles, né? De jogo truncado, de jogo mais pegado. Então, vamos fazer nossa filosofia de trabalho, que é ficar com a bola, com a movimentação, fazer o nosso jogo, né? Então, está dando certo até aqui e vai melhorar cada dia mais. O apoio da torcida para esse jogo, já que é um clássico aqui regional, clássico Bavi, o apoio da torcida do Barcelona é essencial para esse final de semana, né, professor? Convocando aí a torcida do Barça. Tive o prazer já de no primeiro jogo ali, a torcida Barça Louca aí fez presente, né, incentivou do início ao fim. Espero que todos aí, não só a torcida do Barça, como a do Vilhenense, né, possam comparecer para ver um grande jogo, né, e que vença o melhor dentro das 4 linhas. A gente já vai ouvir o professor Thiago Batizuca. Agora eu quero falar para você da FP Esporte. O tradicional Rainha Velha está de volta e é exclusividade da FP Esporte ali na Avenida Jatuarana, zona sul de Porto Velho. Olha, pessoal, esse Rainha aqui é desde 1934. O tradicional Rainha Velha que você vai encontrar. Onde quando eu postei nos meus status, as pessoas, Cláudio, qual é o preço? E disse que ia comprar porque quem teve infância usou um calçado desse aqui, o tradicional Rainha VR, que você encontra na FP Esporte, na Avenida Jatuarana. Eu trouxe aqui algumas opções de cores, tá? Mas tem que passar lá para você conferir. São várias opções de cores esperando por você, de vários tamanhos. O tradicional Rainha VR, que você encontra com exclusividade na FP Esporte, na Avenida Jatuarana, zona sul de Porto Velho. Tudo que você precisa para praticar o seu esporte favorito, você encontra em um só lugar, tá? Tá aí, o tradicional Rainha VR, exclusividade da FP Esporte, Jatuarana, zona sul de Porto Velho, uma loja completa, tudo o que você precisa para praticar o seu esporte favorito em um só lugar. Veja o recado na tela, por favor, meu diretor. Hoje a nossa dica aqui na FP Esporte é para você que vai curtir o carnaval. O carnaval está batendo a porta e aqui nós temos ótimas opções para você que vai curtir essa festa popular brasileira. Olha só, você que procura um tênis confortável, aqui temos as melhores opções em tênis de várias marcas e modelos para você estar confortável e calçado muito bem nesses dias de folia. Mas se você procura uma roupa leve e confortável, pode vir, porque aqui temos os últimos lançamentos em moda fitness. E olha, pessoal, o que não pode faltar nesses dias de folia é hidratação. E para isso temos a mochila de hidratação. Nela você pode colocar água, energético, isotônico e muito mais. Aqui na FP Esporte, um verdadeiro carnaval de novidades está te esperando. Aproveite as nossas facilidades de pagamento em 5 vezes sem juros no Credit FP.
cliente cadastrado em 3 vezes com entrada para 60 dias. Ou, se preferir, em até 12 vezes sem juros nos cartões de crédito. Então, meu amigo, se você vai praticar esporte, tem que dar uma passadinha aqui na FP Esporte, na Avenida Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho. Tudo o que você precisa para praticar o seu esporte favorito em um só lugar. Jatuarana, Zona Sul de Porto Velho, abraçando meu irmãozão Alaor Toledo, acompanhando a gente lá em Cacoalto, ele está muita chuva lá, obrigado. Meu amigo Rogério, também gerente da Master Motos, alô Rogério, obrigado, acompanhando a gente aqui, obrigado pela audiência, tá? Eu tenho mais algumas mensagens aqui, o Jetson Lobo também, um abraço para você, obrigado pela audiência. Cadê? Grande abraço ao Tá Na Rede, grande programa, parabéns, um abraço para o grande treinador Wesley Júnior Mordomo do Porto Velho, tá aí, Júnior, já mandando aí. O seu recado, a gente tem mais, estamos curtindo vocês, parabéns, Birubiru de Jiparaná, alô Birubiru, um abraço para você, obrigado pela audiência, abraço amigo Aquino, também está com a gente aí, acompanhando, mandou aí a fotinha da TV ligado aqui no programa, está na rede em todo o estado de Rondônia, a nossa audiência de Guajará-Mirim, Avilena. Vamos ouvir o professor Thiago Batizoco para a gente falar sobre esse clássico lá na cidade de Vilhena, por favor. Final de semana aqui em Vilhena, Barcelona e Vilhenense, nesse grande clássico aqui no município. Quem está comigo aqui ao lado, Thiago Batizou, que é o técnico do Vilhenense. Thiago, antes de nós falarmos desse jogo, desse final de semana, no jogo passado você não estava em campo. Como é que você faz a avaliação do jogo, do último jogo que teve empate aqui na cidade de Vilhena? Avaliamos como uma grande partida, né? Duas equipes bem qualificadas, fizemos um grande jogo. Acredito que o Vilhenense teve um desempenho agradável. Faltou um pouquinho mais de tranquilidade nas finalizações. Mas são águas passadas, estamos corrigindo os erros do jogo passado para que domingo possamos estar mais preparados. Para esse jogo, como é que estão os preparativos? Expectativa das melhores, todos estão focados, estamos com o grupo completo, todos os jogadores à disposição. Agora é trabalhar forte para que consigamos colocar em prática o que trabalha durante essa semana. Thiago, a gente tem acompanhado muito pelas redes sociais, alguns comentários, vamos dizer assim, aqueles enfrentamentos de rede social, isso interfere no treinamento, isso interfere na cabeça dos jogadores para esse jogo de domingo? Não, acredito que não, pelo menos na nossa equipe não, temos uma equipe madura, uma equipe com jogadores experientes, os mais novos escutam bastante os experientes, né? Para nós é trabalho, né? E isso é legal para a torcida, isso é legal, fomenta o jogo com respeito entre as torcidas, isso é legal. Agora, para nós aqui, é continuar nossa programação, com bastante respeito a todos os adversários, e buscar nossas metas que já foram determinadas. Convite para o telespectador, torcedor vilhenense, estar presente no estádio esse final de semana. É mais um grande jogo, duas equipes da cidade de Vilhena, né? Todos os enfrentamentos entre vilhenense e Barcelona são grandes jogos, e que a torcida possa comparecer, vai ser um bom atrativo para um domingo à tarde. Eu vou mandar também uns apaches para o professor Thiago Batizoco, porque para ele poder ter a energia para queimar dentro das quatro linhas, não para ser expulso, né, professor? 4 jogos, já tem 2 jogos na arquibancada, tá difícil a coisa aí também, hein? Também com os astros marcando os pênaltis aqui, o Rony falou, tem que não é expulso. O cara não aguenta não. Não aguenta. Não, professor Thiago Batizoco. Na verdade, todos que trabalham dentro do futebol, não só no futebol, como também no voleibol, só que hoje, em alguns esportes de quadra, tem realmente uma imagem, né, igual hoje tem o VAR no futebol, mas você, onde você tem menos estrutura, onde você está com a adrenalina a mil, né, você trabalha a sua equipe a semana toda, e aí um pênalti daquele não é marcado, o cara pira mesmo. E o que se esperar, senhores, desse jogo de amanhã? Vilhenense e Barcelona. Olha, fala, João. Deixa o João falar, que você tá falando muito. Fala, tá, João. Vai lá, fala, João. É contigo. É um jogo que promete, né, Cláudio? Porque o Vilhenense precisa da vitória também, né? E os dois times são da mesma cidade, o Barcelona também. O Barcelona mostrou que é uma grande... exatamente. Mostrou que é uma grande equipe, uma coisa que a gente não esperávamos, né? Por exemplo, o Vilhenense, a gente acreditava muito no Vilhenense, união com a Coalense, né? E são os times que estão deixando a desejar. Então, é um bom jogo para a recuperação do Vilhenense. Fala, Ronald. Não, conhecendo bem o futebol de Rondônia, assim como o João também conhece, né? Eu geralmente gosto de falar em relação à qualidade das equipes quando vira o segundo turno, né? Por quê? Porque muitas delas não têm essa estrutura que para fazer um planejamento de pré-temporada, a própria estrutura para treinamentos, entendeu? E elas acabam se entrosando no decorrer do campeonato. E eu tenho hoje entendimento disso. Tem favorito, né, para você? Olha, não.
Não? Deixa eu te dizer por quê. É porque se trata de uma rivalidade. Né? Você, por exemplo, num Fla-Flu, você nunca pode falar que vai dar Flamengo. Porque... Essa tal circunstância. Meu amigo, o mais... Você vê... Tá difícil, né, Janinha? Você vê a pressão. Você vê a pressão que é um clássico. Sim. É, sabe, professor, agora clássico, jogou contra o Rondoniense. Para sua opinião, clássico de casa, tem favorito? Né? Vilhenense. Vilhenense. Professor, novidades para o Porto Velho. É, o elenco já está fechado? Tem mais alguém para chegar? Como é que está a situação no Porto Velho? Então, sempre é bem-vindo atletas, né, para enriquecer o elenco. E está aberto até o último dia que fala assim, ó, não pode mais inscrever. Uhum. Tá? Os atletas que a diretoria, né, através da nossa conversa, com o nosso meu auxiliar, a gente achar que pô, precisamos de um atleta e eles contribuir com essa contratação, o atleta será bem-vindo. Quem que é o seu auxiliar? Tem como mostrar o auxiliar dele ali, Juninho? É o Fabrício. O Fabrício. Fabrício Madeira. Fabrício Madeira. Está aqui o Fabrício Madeira. Está aí, auxiliar do professor Wesley, também fazendo um trabalho lá na equipe do Porto Velho Esporte Clube. Obrigado pela visita, tá, professor? Na próxima vez o senhor vai vir para sentar aqui na bancada com a gente, tá? O Cláudio, obrigado. O que a gente não pode deixar de frisar, é que nem o professor Wesley falou, o apoio da diretoria, né, tentando buscar coisas melhores para dar uma estrutura melhor para o trabalho dele, né? Eu queria chamar a atenção, abrir duas situações. O que a diretoria do Porto Velho está fazendo no seu trabalho, é alojamento, um alojamento muito bom, muito sim, bom. Sim, e sim. É o básico, vai falar, ah, mas tem que ter, muitos aqui não tem. Hoje tem um ônibus também para levar para os treinos, né? Sim. É, e assim, cara, a grande dificuldade que eu acho que o Porto Velho está enfrentando, o Gênesis está enfrentando, que é essa questão de estádio, isso foi ruim. Acho que a gente poderia ter um Porto Velho que... Estamos falando do Porto Velho porque foi a sensação do ano passado, né? Foi o time do ano passado que levou a torcida para o estádio. O Porto Velho tem sofrido muito com a falta do estádio. A cidade de Porto Velho não comprou a ideia do campeonato estadual esse ano. A gente viu o ano passado, você passava nas lojas, tinha a camisa do Porto Velho, do Gênesis, do Rondoniense. Hoje não tem. A cidade de Porto Velho não comprou. Então, assim, nessa atual situação, fazer o que eles estão fazendo é muito complicado, porque não tem a cidade. Quando a cidade compra, diferentemente, você vai em Cacoal, o time de Cacoal lá está uma draga. Adivinha a coisa lá. Mas a cidade que é draga, Cláudio? Que é draga? É, aquele trem está ruim. Ah, tá. É, tá ruim o time do Cacoal. Gi Paraná também, que todo mundo esperava que ia atropelar todo mundo, mas a cidade compra. Vilhena, a cidade está comprando. Rolim de Moura, a cidade está comprando. E Porto Velho, a cidade não comprou. Justamente por isso, né, Cláudio? Pela falta do estádio, o local para você jogar, dificulta, desmotiva, né? Desmotiva. Eu vejo, professor, você que já veio de centros maiores, né, e hoje passa pelo futebol em crescimento, pelo amadurecimento de dirigentes, é o que falta aqui, né? Eu vejo que, para trazer profissionais de fora, igual vocês vêm, vieram do Rio de Janeiro, ônibus para treinar, centro de treinamento, alimentação, uma boa concentração, isso é o mínimo, cara. Sim. Isso é o mínimo. Não está fazendo vantagem nenhuma o Porto Velho. Nem o Gi Paraná, nem o Vilhenense. Isso é uma obrigação do clube. Pagar em dia é obrigação, trazer bons profissionais é obrigação, dar qualidade de trabalho para os profissionais que vieram é obrigação. Não vejo nada demais. Ronald, nós elogiamos. Eu não tiro de você a sua razão, que é obrigação. Entendeu? Eu só quero dizer para você. Estou dizendo isso do Porto Velho, não. Não, mas eu só quero dizer lá no Gi Paraná, tem o professor Zé Carlos, não é isso? Falando da atual conjuntura, porque, né? Assim, Ronald, você mesmo presenciou aqui que a gente trazia jogadores em loco de lá de fora e não tinha nem lugar para dormir, nem comida. Mas, então, assim, mas nós estamos num crescimento. Deixa eu só concluir. Não é? É obrigação. É só que antigamente, nem a obrigação não estava sendo feita. Mas justamente... É isso que eu quero dizer. Justamente. Eu sigo nessa mesma linha de raciocínio. É obrigação, só que nem a obrigação não estava sendo feita. E agora a obrigação está sendo feita. Isso, então, é um avanço do pessoal. Nós estamos falando do avanço que você falou. Não. O avanço, cara, o avanço em termos de profissionalismo... Eu tenho que falar do Apache. Prepara aí, Ricardo. Então, espero o Apache só um pouquinho. Vou concluir. Rapidinho. Tu tem então, o que acontece, professor? É, isso que acontecia no futebol, do que o Cláudio citou, que hoje já existe uma evolução, graças a Deus por isso. Sim. Mas mesmo naquela época, entendeu? Era não poderia obrigação. Nunca acontecer o que acontece. Jogador, por quê, professor, que eu falo? É, qual a imagem que você vai ter do nosso estado, né? Apesar de eu ser mineiro, né?
E sou um cara que, às vezes, as pessoas não gostam muito do que eu falo, mas eu vivi o futebol minha vida toda, entendeu? E eu acho que uma boa concentração, eu entendi o seu elogio, está certo, mas uma boa concentração, uma qualidade para os profissionais que vêm de fora, para os profissionais de dentro da cidade, isso é uma obrigação. Como é obrigação de pagar em dia. Sim, eu tenho um recado, entendeu? Do Apache Energy Drink, antes de despedir aqui do professor Wesley. Apache Energy Drink, pessoal, a banda do Vai Quem Quer hoje. E você já comprou já o seu energético para aguentar? Começa às 16 horas, tem casamento da Cissa, tem casamento da Yali, tem casamento do Silvio Santos, tem casamento hoje no trio, meu patrão, da banda do Vai Quem Quer. O Rona de Laje já está no clima, daqui a pouquinho vai para lá. Opa. O João Damasceno vai liberar o pessoal do Porto Velho para ir pro carnaval? Ah, fica à vontade, desde fica que segunda-feira... Segunda-feira! No horário determinado. Ah, Pache Energy Drink, energia para o corpo e para a mente. Veja o recado. Energia para o corpo e mente. Esse é o Apache Energy Drink, de 2 litros. A garrafa tradicional que você já conhece, agora na medida certa para você, em 250 ml. Com uma produção 100% automatizada e rigorosos padrões de qualidade com maquinário de última geração, nós levamos até você o melhor energético. Ideal para você que pratica exercícios físicos e mentais. Experimente. Apache Energy Drink. Energia para o corpo e mente. Apache Energy Drink. Energia para o corpo e mente. O Eliezer do Gouveia acompanhando a gente lá em Cidade de Leste, no Paraguai. Obrigado, meu amigo, pela audiência. Professor Wesley, obrigado pela sua visita ao nosso programa. Desejamos sucesso para você na equipe do Porto Velho. Continue executando o seu trabalho, como tem sido feito com excelente perfeição, e que possa alcançar os objetivos traçados por vocês. Obrigado pela visita, tá? Bom, eu que agradeço muito estar aqui. Aqui são tudo doido assim, tá? Quero poder estar participando mais vezes aqui, juntamente com um papo bem enriquecedor aqui. E agradecer mais uma vez ao John, que trabalhou bastante para a gente estar aqui, nosso presidente Maranhão, que está trabalhando muito para poder dar esse conforto para todos nós, o Igor do Rio de Janeiro e todas as pessoas que estão acompanhando o trabalho, os torcedores, que a gente possa estar aqui mais vezes para contribuir com o programa. Beleza, obrigado, professor, com certeza contribuiu. João Damasceno, um abraço, meu amigo. Um abraço, Carlos, obrigado mais pela oportunidade e dizer ao professor Elis que desejar boas, que você tenha, que você consiga alcançar os seus objetivos, e o espaço vai estar sempre aberto para o senhor e para qualquer outro na equipe, né, Cláudio? Com certeza. Que a gente preza muito o enriquecimento do nosso futebol. Contribuímos para o crescimento. Um abraço, Rony. Um abraço, professor, prazer. Obrigado, viu? Que Deus abençoe vocês, tá? E que essa garotada que você trouxe do Rio, que eu sempre vejo a entrevista deles, garotada alegre, futebol se faz com alegria, né? Desejo toda a sorte do mundo e que você tenha uma boa estada aqui. Muito obrigado. Um abraço, bom carnaval a todos, fiquem com Deus. E até...